Essas galinhas tudo sua? Olha da véia, dona da. Não, é do seu mãe. Ah, tá. Uma vez que eu criei aqui, que eu levei, aí o pai pegou e deixou lá e tá. Os galão é filé pra caramba, hein? Grandão eles, galão. Hã? Aqui é a volta aqui. Cadê? Aqui é a volta. Olha pra você aumentar meu carro aí com o Ju. Quebrado. Tem mais que. É a bicicleta? A bicicleta. Aí. Furou o pneu? Não, quebrou a bacia. Tem que trocar, né? Aí agora o neguinho do sábado vai pagar a luzinha lá, né? Mandei a luzinha somar lá tudo a conta. E aí neguinho vai pro Duque e semana que vem pode deixar ele comprar. Olha a sorte aí. Olha o porta aí, tá lá dentro. Bonitinha a sorte, gostei. Isso aí foi o veio. Deixa eu abrir com você. Deixa eu abrir com você. Tá, sabe que eu tô aí. Aí, coentro. Olha a ruína de couve que eu pus lá aquele dia, lá de casa. Isso aqui? É. Isso aqui é agrião, ó. Aquilo que o gordinha come. Passado na gordura. Você corta ela, né? E passa na gordura. Maxixe. Bom demais da conta. Aqui, giló, cebola. Aí a mudinha, pimentão. Você é pra espantar as pragas? Que os negócios aí, né? É, pra espantar. Aí é os negócios. Os insetos, os negócios. É. Aí, ó. Ali é abóbora, quiabo, maxixe. Legal. Aí, que é bom, gordão aqui. Legal. Aquele é alface que eu comprei já. Ali é alface, coentro. Ali, aqui é coentro de novo, banana. Aí assim, aqui é o que da gente. Ele é bezinho, ele demora lá, ó. Mora mais longe ainda? É. Mas aqui a gente, pra lá, a gente passa aqui por dentro. Aí tudo lá aqui, em cima, lá? É. Lá é a baia do cavalo, de Mateus. Aqui tudo é choque. Essa cerca lá tudo é choque. É cerca elétrica? É, lá. Daquele lado lá já é. Salsão bonito, ó. É. Caramba. Mas Paulo pegou o leite? Deixa eu pegar. Deixa eu acender o fogo pra você amanhã. Salsão bonito. É, isso aí é pra fazer. Quando nós chegou aqui já tinha tudo plantado já, ó. Aí só cuidou, né? É, só cuidou só. Aí nós põe. Deixar aqui pra dar um galinha. Show de bola.